você veio e o que quer ser. Desistir, compreender, se preparar para vencer. Desistir, entender, se motivar e acontecer. Atitude positiva pra se convencer. Foco e objetivo, sem jamais esquecer. Pois o altruísmo é uma virtude do ser. Existir, compreender, se preparar e acontecer. Resistir, entender, se motivar para vencer. O sucesso é subjetivo, de livre entendimento e um estado de espírito. Ser feliz é ter sucesso.